Oi, bem-vindos à minha casa, mais um vídeo novo para vocês aqui no canal. E se você tá chegando agora, ó, vem ficar mais pertinho de mim, se inscreve e vem fazer parte desta família. No Receitas da Cris de hoje eu vou compartilhar com vocês uma receitinha bem tradicional, bem conhecida, que todo mundo gosta, que é o famoso bolinho de chuva. Receitinha eu já tenho ela gravada há um tempinho, mas gostaria de compartilhar aqui com vocês. Espero que vocês gostem, então vamos lá para a receitinha. Então essa foi a receita de hoje, o tradicional bolinho de chuva. Eu espero que vocês gostem dessa receita, façam aí para toda a família porque vai ser sucesso. Esse bolinho de chuva é bem tradicional e bem antigo e todos amam, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Se você é novo por aqui, já se inscreva, vem fazer parte da nossa família. Não esqueça de avaliar o vídeo deixando aí o seu joinha pra mim. Um grande beijo, fiquem com Deus e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau!